one-night stand with a one-track mind out of no man's land. The punishment sometimes don't seem to fit the crime. Yeah, there's a hole in my soul, but one thing I learned, for every love letter written, there's another one burned. So you tell me how it's gonna be this time. Papai Juliette inicia decolagem pista no 3 de escolinha. Full power. Beleza, beleza, que tá alentador. Ok, um bom prosseguimento, senhor. Vai com Deus. Muito obrigado, senhor. Um abraço, um abraço. É, vai ver, tá baixo, a velocidade diminuindo, motorzinho. E o cara tá de boa.
Isso, garoto. Olha o fato. Tocou e arremeteu ano 3, escolinha. O Golfo, Papa Juliette, mantém um eixo. Boa, acima da chamada. 0-5. Tocou dentro da escolinha, o Bravo Tango Lima no contorno sul do Mendanha para ingresso na perna do vento, ano 3, escolinha. Estima a perna do vento mais 3 minutos.